Chegou o dia, a espera acabou. Hoje é dia de Vasco. Nosso Vasco recebe o Sport Recife às 8 horas em São Januário. E você vai saber todos os detalhes aqui no pré-jogo do canal Machão da Gama. Então, se tá chegando aqui pela primeira vez, se inscreva no canal. Vamos aí buscar os 100 mil vascaínos aqui no YouTube. E se me assiste aqui todos os dias, é porque você é torcedor do maior clube do mundo, o Clube de Regatas Vasco da Gama. Então, deixa o like nesse vídeo. No nosso pré-jogo, você vai saber sobre a transmissão, vai saber as escalações e as expectativas para a partida de logo mais às 8 horas em São Januário. Então vai rodar a vinheta e depois da vinheta a gente conversa. Então bora lá, meus amigos, saudações vascaínas, eu sou o Juninho, você está no canal Machão da Gama, espero que você já tenha deixado o seu like, espero também que você já seja um inscrito aqui do canal. Vamos começar falando aí sobre a transmissão de Vasco da Gama e Sport hoje às 8 horas em São Januário. A Vasco TV vai fazer uma transmissão especial, porém sem imagens. A transmissão da Vasco TV será apenas por áudio, né? Os narradores ali narrando e comentando, narrador e comentarista. Você pode acompanhar essa partida pela Vasco TV de forma gratuita, mas sem imagens do jogo. E por que eu disse que a transmissão na Vasco TV será especial? Porque hoje teremos aí dois grandes amigos na transmissão da Vasco TV, o amigo campista vascaíno e o amigo mineiro vascaíno, que são dois youtubers aqui, falam de Vasco todos os dias na plataforma e foram convidados aí para fazer a transmissão dessa partida de hoje. O campista vai comentar e o mineiro vai narrar. Essa dupla já faz sucesso aqui no YouTube, né? Eles já fazem essa narração no canal do Mineiro e dessa vez a Vasco TV convidou os dois para poder fazer a transmissão oficial. Como eu disse, transmissão na Vasco TV não terá imagem. Se você não tem outra forma de acompanhar, não vai poder assistir pela televisão, então na Vasco TV pelo menos você vai saber em tempo real tudo o que está acontecendo com essa baita narração do mineiro e comentários aí do campista vascaíno. Mas Juninho, transmissão com imagens, o que eu posso fazer para assistir o jogo vendo o que está acontecendo? Bom, a partida será transmitida pelo Sport TV para todo o Brasil, exceto Rio de Janeiro. Se você mora em qualquer lugar do Brasil, você vai poder acompanhar pelo Sport TV. Se você mora no Rio de Janeiro, só Premier Futebol Clube, né? Tem que ser assinante PFC. Fora isso, você pode procurar aquele linkzinho maroto na internet ou o que eu recomendo aqui, acompanhar na Vasco TV. Lembrando mais uma vez, a transmissão na Vasco TV será sem imagens, apenas narração, para ficar bem claro aqui e você não ser confundido, não ser enganado, né? Transmissão na Vasco TV apenas com narração. Mineiro e campista vão fazer essa transmissão. Já desejo aqui boa sorte para os dois. Bom, e hoje dentro de campo teremos muitas novidades no time do Vasco, né? Os reforços Carlinhos e Guilherme Parede foram relacionados para essa partida e muito provavelmente vão entrar no decorrer do jogo. Acho que no time titular não deve entrar. Mas durante a partida acredito que esses dois jogadores aí, que chegam com bastante expectativa, possam entrar e poder aí colaborar, né, com a nossa equipe em busca aí desses três pontos, os três primeiros pontos no Campeonato Brasileiro. Como vocês sabem também, hoje será uma partida muito diferente, né? Não teremos público no estádio por conta do isolamento social, o público está proibido no Campeonato Brasileiro, mas a torcida do Vasco está tentando aí uma forma de fazer com que o time se sinta realmente em casa. E ontem a GDA, a Ira Jovem e outras organizadas do Vasco foram até São Januário para poder decorar ali o estádio, pendurar bandeiras, faixas e ficar um clima mais bonito, né? Vai estar passando aí na sua tela algumas imagens, né, que as organizadas postaram dessa ornamentação do estádio para ficar um clima mais atrativo aí para os jogadores. Então, mesmo não estando presente fisicamente, a torcida está aí buscando uma forma de apoiar a equipe com as faixas, bandeiras. Isso com certeza faz muita diferença. O Vasco contratou aí um sistema de som, né, para poder colocar as músicas da torcida, a torcida cantando ali de uma forma virtual, para a transmissão na TV também não ficar chata e para os jogadores também não ficarem ali em ritmo de treino, porque afinal de contas, você jogar bola sem um barulhinho de torcida, né, não parece que é um jogo à vera, parece que é um treinamento. Então o Vasco também mandou bem aí nessa situação.
Antes da gente ir aqui para as escalações e também para os palpites da partida de logo mais, indico para você o aplicativo OneFootball, o melhor e mais completo aplicativo sobre futebol para você ter no seu aparelho celular. Inclusive, hoje, se você baixar o OneFootball, você pode acompanhar lá em tempo real Vasco e Sport Recife pelo Campeonato Brasileiro. Se sair um gol, se sair um pênalti, alguém foi expulso, os melhores momentos ali, tudo você é notificado na tela do seu telefone. O OneFootball é um aplicativo completo e lá você sabe de todas as novidades do futebol brasileiro, do futebol mundial e, claro, do nosso Vasco da Gama. Baixe o OneFootball, o link está na descrição e é completamente de graça para Android e para iOS. E agora vamos para as escalações, né? Como vai entrar em campo hoje o Vasco de Ramon Menezes para enfrentar o Sport às 8 horas em São Januário? Lembrando que ontem a gente teve uma baixa muito importante. O meia Bruno César testou positivo para a Covid-19 e por isso está afastado, vai ficar aí no mínimo 10 dias longe dos treinamentos e, consequentemente, longe das partidas, né? Desejamos aqui melhoras para o Bruno César, que a doença não evolua, não seja nada demais, que ele continue assintomático, né? Inclusive, o Flávio Dias ontem trouxe uma informação interessante, que na primeira leva, na representação, quando o Vasco testou 19 positivos no seu elenco, o Bruno César já tinha testado positivo. Então, ele está testando positivo agora, 3 meses depois, pela segunda vez para a Covid-19. Então, muito provavelmente, lá atrás, o teste dele foi um falso positivo, né? Porque não quero aqui acreditar que a pessoa pode pegar essa doença aí duas vezes. Espero que a primeira tenha sido um falso positivo e desejo aqui melhoras para o Bruno César, para ele, para toda a família. Deve ser um momento bastante complicado e que ele continue aí assintomático e essa doença não evolua. Tamo junto, Bruno César. Te corneto bastante, mas quero o bem da sua saúde sempre. Sem Bruno César, que provavelmente seria o titular, né, com a ausência do Vinícius, o Vasco muito provavelmente usaria um esquema um pouquinho diferente, né, jogaria ele com Bruno César, com Benítez mais pelo lado direito, enfim, vai ter que mudar tudo porque o Bruno não vai poder atuar. Então, quem deve ganhar essa posição é o jovem Gabriel Peck. Existiu até uma expectativa do Carlinhos ou do Parede, que estão relacionados, serem escalados como titular. Mas aí acaba quebrando um pouquinho a hierarquia, né? Os dois chegaram agora, aí já coloco algum deles para jogar de cara, pode causar um mal-estar no elenco. Então, acredito que Carlinhos e Guilherme Parede, que vão ser titular durante a temporada, acredito eu, vão aí entrar gradualmente nessa equipe e hoje começa Gabriel Peck. Vamos aqui para a provável escalação do Vasco de Ramon Menezes. O Vasco deve entrar em campo com Fernando Miguel, Iago Pikachu, Leandro Castan, Ricardo Graça e Henrique. Felipe Bastos, Andrei e Martim Benítez no meio. Na frente, Gabriel Peck, Germancano e Thales Magno. E o nosso adversário, o Sport Recife, que vem de vitória, venceu o Ceará por 3-2, vem embalado para enfrentar o Vasco da Gama. O Sport deve entrar em campo com Maílson, Patrick, Maidana, Adrielson e Sander, William Farias, Betinho e Jonathan Gomes, Rafael, Marquinhos e Elton na frente. O técnico é Daniel Paulista. Essa é a equipe do Sport Recife. Bom, hora dos palpites agora, saudade, né, de dar um palpite aqui, saudade de um pré-jogo, finalmente gravando mais uma vez um pré-jogo aqui no canal. Cara, tô confiante, acho que a gente vence, até postei lá no Instagram que eu tenho o quadro lá, o palpitômetro com o Fábio Azevedo. Fábio Azevedo apostou 2-1 para o Vasco, mas eu tô confiante, acho que a gente vai passar o carro hoje. É 3-0 Vasco com 2 gols de Germancano, pra gente já ficar iludido de vez com esse campeonato e vamos que vamos. Boa sorte ao Vasco da Gama, quero meus 3-0 hoje para no pós-jogo eu já voltar aqui alucinado da vida para conversar com vocês. Tamo junto? Comente aí também o seu palpite, deixe o seu palpite aí, vamos ver se você é bom de palpite. Comente aí quanto você acha que vai ficar Vasco Sport Recife hoje em São Januário. E eu vou ficando por aqui, esse foi o pré-jogo do canal Machão da Gama, uma boa sorte aí para o Vasco na partida de logo mais contra o Sport Recife. Se gostou do vídeo, deixa o like, se inscreva também no canal, estamos aí buscando os 100 mil inscritos, a sua inscrição é muito importante. Saudações vascaínas, isso aqui é Vasco, tô indo nessa, fui!